Primeira parada aqui, galera, Delfinópolis. A última vez que eu vim aqui foi em 2011. Hoje é dia 2 de dezembro. Mudou muito, muito, muito. Pra vocês terem ideia, a última vez que eu vim aqui a água batia lá em cima, nessa parte que faz assim. A água era bem mais azul. Mas tomara que enche novamente, agora é época de chuva. Tanto que a corredeira aqui tá muito forte. Acho que tá com tromba, hein? Acho que deve estar com tromba, hein? Você lembra que a água alta... Não, a água alta, a correnteira ainda era fraca. A água baixa tá ali fraquinha. Lembra que eu ainda pensava em pular ali, ó. É água, hein, mano? Rapaz. Caraca, galera. Lembro que a água passava aqui, ó. Você vinha nadando aqui e subia aqui. Olha o tanto que abaixou. Pra você ter uma ideia, a água tá aqui, ela ficava lá em cima. Mas essa é a natureza, logo ela se recupera. Aqui é a região de Delfinópolis, Minas Gerais. Serra da Canastra. Sempre linda.